4, em cima. De novo. Dos lados diferentes. Primeiro para a esquerda. 1, 2. 1, 2. Direita. Direita. Uma peneira para a esquerda. 1, 2, 3, 4. Joga em cima, embaixo, em cima, embaixo. Mais uma vez. Para a esquerda. 1, 2. 1, 2. Virou para a janela. 1, 2, 3, 4. Em cima, embaixo, em cima, embaixo.